Estamos de volta com mais um episódio do podcast Mar Azul. Hoje nós estamos recebendo aqui Erivelto Maia, um grande empresário de Barra Velha e um visionário, basicamente, da cidade de Barra Velha. E também contamos com a participação e a presença do seu Alcides Dauri. É Dauri ou Dauri, seu Alcides? Dauri. Dauri, é isso aí mesmo. Então, o seu Alcides também é um consultor publicitário da Mar Azul e um vendedor desde pequeno, já nasceu vendendo as coisas, acho que não vendeu a sogra por uma fatalidade do destino, mas senão teria vendido também, né? A gente, antes de começar, queremos falar dos nossos patrocinadores. O nosso principal patrocinador hoje é o Texas Formen, falando de vendas, né, seu Alcides, senão a gente não vive aqui. Atenção, homens e mulheres que sofrem com queda de cabelo, calvície, ou cabelo ralos, a gente tem a solução que é o Texas Formen. O Texas Formen traz para você os famosos shampoo e condicionador T e T12, à base de minoxidil, freando imediatamente a queda dos cabelos, hidratando a fibra capilar e fortalecendo e fazendo com que nasça novos fios. Aí, ó, Erivelto, isso é bom para ti. Milhares de pessoas já usaram, recomendam o produto que você só encontra exclusivamente nos pontos de vendas de Balneário Piçarras. A Barbearia Rodrigues, que fica no bairro Nossa Senhora da Paz, na rua Santarém, número de 217. E o telefone para contato é o 9210-0479. Então, na Barbearia Rodrigues, você encontra todos esses produtos que estão aqui disponíveis para a gente. A gente aqui já está usando, eu já estou usando, aqui já está nascendo o cabelo. Então, é algo muito bom, muito positivo para a gente. E agora vamos ao Erivelto. Erivelto, um prazer tê-lo aqui conosco, né? E no nosso podcast, que a ideia é a gente realmente trocar palavras, trocar conteúdo sobre um pouco da história da cidade, um pouco da sua história também, né? E fazer com que as pessoas e realmente a própria comunidade consiga compreender o quanto a nossa cidade tá desenvolvendo, o quanto Barra Velha hoje mudou daqueles tempos áureos antigos, né? Mas principalmente também está conhecendo um pouco mais desse empresário, onde a gente passa, vê a sede da Erivelto Imóveis, vê o Erivelto lá trabalhando dia e noite, mas acaba não conhecendo muito bem um pouco da história dele. Aí a primeira pergunta é essa: da onde o Erivelto veio? Boa tarde, ouvintes. Na verdade, o Erivelto é de Barra Velha. O Erivelto nasceu aqui, especificamente no bairro Sertãozinho, aqui em Barra Velha, onde o meu pai tinha um forte comércio, né? Que os ouvintes que vão ouvir essa reportagem nossa, que estão ouvindo, vão lembrar do Virgílio Maia, que foi o comerciante que tinha um comércio frente para a BR. Então, veja bem, sou filho de Virgílio Maia, de Nair Borba Maia, de uma família de 3 irmãos que éramos. Nascemos ali todos, tá? E dali cada um saiu seguindo seu rumo. Estudou, outro também, mas cada um arrumou uma profissão. Embora, na maioria da família, o número de profissionais de professor foi bem grande. Tá? E 13 irmãos, 7 mulheres e 6 homens. O pai era bom ali. O negócio ali era punk ali. Tá? Então, naquela época não tinha televisão. O negócio era diferente. Mas eu conto a história, assim, da época, né, inclusive de família, porque no bairro que eu nasci tem umas histórias legais, e eu trouxe isso depois até para uma experiência, mesmo como garoto, eu analisava. Por exemplo, no bairro eu conheci um senhor que era muito conhecido pela população do bairro. Ele tinha um carro de boi, e ele fazia todo dia uma viagem à Barra Velha de lá para fazer um escambo, na verdade. Ele não vinha comprar peixe, ele vinha trocar por farinha de mandioca, ele vinha trocar por... trazia farinha de mandioca, melhor, trazia batata, trazia aipim, trazia tudo que tinha. Tá? E trocava por peixe e levava para as famílias lá, que isso foi assim uma coisa que me marcou muito na época. Porque ele fazia um trabalho social, embora na época não se falava muito nessas coisas, mas eu sempre que me lembro, eu era garotinho, porque nós ficávamos esperando no comércio do meu pai, o barulho que o carro de boi dele fazia, nós dizíamos assim, ah, lá vem o seu Bento Formigão, que era o chamado. E eu falando isso, as pessoas que nasceram no meu bairro, escutando isso, vão lembrar do que eu estou falando, é uma coisa importantíssima. Talvez vamos dizer assim, mas por que o Erivelto está falando? O Erivelto tem uma memória boa, quero dizer para vocês. Eu lembro de muita coisa. Aonde eu nasci,
como começamos, vendemos muito tecido, vendemos muito secos e molhados, meu pai tinha um armazém, e vendemos muito peixe. E a gente tinha, o pai tinha um carro onde a gente saía vender peixe no interior, e Barra Velha, na época, todo São João do Itaperiú era Barra Velha, né? Então, a gente ia até Massaranduba, Guaramirim, Guamiranga, até Jaraguá vendendo peixe. Então, até conto uma história antes de mim, que meu pai contava, que determinados lugares, alguns colonos descendentes de alemães e italianos, tinham que ensinar a fazer o tipo do peixe, que eles não sabiam. E se vendia muito naquela época, era sardinha, e segundo, vendia muito peixe de sol, que a gente chamava peixe seco, que ele era salgado, escalado, salgado, e colocaria no sol para vender, e a gente comprava. Meu pai comprava isso em Itajaí, tá? Vinha para cá e a gente levava para o interior. Então eu aprendi, de certa forma, a acompanhar o pai vendendo. Então a gente sempre ia bater na palma na porta do cidadão, porque as casas eram de colônia, não era na beirinha da estrada. Tinha que cuidar por causa do cachorro, né, que sempre tinha. E a gente sempre teve essa luta. E meu pai sempre gostou de fazer isso. E às vezes nós trocava até por banana, porque a gente trazia banana para vender. Também fazia trocas, né? Mas eu te conto assim, era um puro verdadeiro escambo mesmo, né? A troca. Um verdadeiro escambo, muitas vezes, tá? Foi feito. Meu pai comprava cachaça para vender, aí comprava o açúcar, que a gente chamava açúcar vermelho, que é o açúcar mascavo, né? Hoje, na época era açúcar vermelho. Então, todo esse comércio que nós tínhamos, eu vou dizer uma coisa para vocês que é muito importante. Chegou uma época, o meu pai comprava na região de Tubarão, Ibituba, Paulópolis, muita farinha de mandioca. Na época, ele comercializava 2.000 sacas mês de farinha. Veja bem, o que fazia com tanta farinha? Aí você vai dizer, pô, mas onde é que vendia? Sim, aí tinha caminhão já, ele tinha uma frota na época, nos anos 60, 70, de 4 caminhões, que essa farinha vinha, nós processava ela de uma certa maneira para ela ficar mais pura, porque ela vinha com uma farinha mais grossa, a gente tinha que peneirar, ajeitar para vender. Fazia uma venda dessa farinha, e os meus irmãos carregavam o caminhão, saíam vendendo e até no estado de São Paulo e Santos. Porque a farinha de mandioca, na verdade, o consumo está na parte litorânea com mais frequência, e sempre foi mais forte. Então vendia muita farinha de mandioca, vendia muita mesmo. E a gente não era empacotado em pacotinho como hoje. Se vendia em sacos de 50 quilos, e a pessoa comprava e empacotava, né? Pesava ali, né? E um pacotinho pesava, levava 1 quilo, 2 quilos, 3 quilos, 5 quilos. As pessoas comiam muito mais farinha de mandioca que hoje. E, na verdade, isso, se comia peixe, tinha que ter farinha de mandioca em qualquer lugar, qualquer casa que você fosse. Então, a gente aprendeu muito com isso. E eu trago isso na lembrança, além de um conhecimento, essa cultura da farinha, a história que eu contei do cidadão que fazia a troca e levava o peixe para alimentar aquelas famílias, que isso tudo são parte da minha infância, praticamente. Sim, porque eu nasci nos anos 60. Então, assim, ó, eu tive uma professora e, na época, a gente ia para aula com 7 anos de idade e começava o estudo. Porém, ela dizia assim, sempre para mim, eu sempre gravei, a gente tinha um país, olha só, isso há 50 anos atrás, ou mais, tinha um país muito grande, que era um gigante adormecido, que um dia ia acordar. E esse gigante forte, hein? Forte, né? Forte, forte. Ela já dizia isso há mais de 50 anos atrás. Então, era a dona saudosa Maria Ângela, que quem eu vi conhecer, estudou muita gente com ela e aprendeu muito as primeiras palavras a escrever através dela. Então, na verdade, assim, ó, além de tudo, o Erivelto estudou ginásio aqui em Barra Velha, depois fiz segundo grau. Aí eu tenho uma história muito legal. Eu sempre fui, de uma certa maneira, conversador. E o meu diretor, meu professor, meu amigo, Walter Harris, eu sempre conversava com ele, eu sempre contava uma história para ele das minhas matérias, de quanto tinha que estudar para fazer uma prova, alguma coisa assim. E ele sempre batia nas minhas costas e disse, meu filho, tu é um cara que vai dar um bom vendedor, tu tem que trabalhar com venda. Isso até, de uma certa forma,
Eu gostaria que o seu Walter escutasse essa reportagem, porque ele vai lembrar, porque cada vez que nós nos encontramos, ele diz assim, meu aluno, eu nunca errei, né? Eu sabia que ele era um bom empresário, um bom vendedor. E, de fato, essas coisas te motivam a partir do momento que tu começa a ouvir as pessoas, analisar, não importa a idade que você tem, quero falar isso para jovens, que às vezes está meio assim, desanimadinho, não desanime, o teu futuro está garantido, mas depende de ti. Depende de ti. Aí eu entrei numa imobiliária, nos anos 70, e fui trabalhar numa imobiliária. Porém, logicamente, que eu saí de vender sardinha, vender farinha, vender alguma coisa, e entrei numa imobiliária. Tá bom, vende terreno, mas não é só vender o terreno. A imobiliária compõe uma série de fatores. Além de vender casa, apartamento, terreno. Na época se vendia pouco apartamento, que quase não tinha, mas era casa, terreno. Eu aprendi dentro da imobiliária e acabei gostando, claro, do negócio. Mas eu tenho uma história dentro da imobiliária muito importante. Eu trabalhei durante um período de aproximadamente 3 anos. Tive 2 patrões. Meu primeiro patrão, quem é de Pissarras, conhece muito bem ele, foi meu patrão, meu amigo, hoje, sempre foi, o Adilson Borne. O Adilson foi meu primeiro patrão que me deu a oportunidade para começar no ramo. Depois eu tive um segundo patrão. Adilson é o marido dele? O marido da Elier, esse mesmo. Que legal. Tá, foi meu patrão. E ele jovem também, eu garotão, e a gente se entendeu, trabalhamos um período, depois ele vendeu a imobiliária, e quando ele vendeu a imobiliária, a pessoa comprou, que era o Aquilino Especiano, ele disse assim, eu compro a imobiliária, vai ser o seu nível que fica junto. Aí nós fizemos um acordo, eu fiquei junto, dentro dessa imobiliária, tocando a imobiliária, e passou mais 1 ano, 2, sei lá, não lembro agora tanto tempo que eu fiquei com ele, mas entre 1 ano e meio, 2 anos. Nós fomos acertar a nossa conta no final do verão de comissão e houve um desentendimento, que eu vou explicar depois o fator importante desse desentendimento. Ele sabe de uma coisa, sabe? Eu quero que o senhor faça o meu cheque e eu estou saindo. Eu vou ficar fora, não quero mais trabalhar. Mas as coisas na vida da gente não acontecem por acaso. Acontece porque alguma coisa vai acontecer lá na frente. Aí eu saí de dentro do escritório, que era o meu escritório que eu trabalhava, era do lado da farmácia Mazinho, que todo mundo conhece, né? Nossa farmácia central mais antiga. E na frente tinha uma lanchonete, onde hoje é o BB Carne, e do lado onde é a MC Praia, era o cartório. E quando eu saí, que coloquei o pé na calçada, uma pessoa me chamava, acenando com a mão, que eu fosse até lá na porta do cartório falar com ele. Eu disse, cara, o que esse cara quer? E ele era dono da imobiliária, eu sabia. Mas eu estava um pouco nervoso, um pouco estressado ali da situação. E o cara chegou para mim e disse, bom dia, Edivaldo. Disse, bom dia, Emílio. Tudo bem? Tudo bem. Eu quero vender a minha imobiliária. Para ti eu quero vender, isso é minha. Assim foi a minha resposta. Cara, essa é uma história emocionante. É uma história que quando eu conto, lembro, eu vivenciei, é comigo, é a história. Então é um negócio muito legal. Aí eu disse, Emílio, quanto é que você quer na imobiliária? Naquela época era cruzeiro, sei lá, cruzado. Quero 70 mil cruzeiro. Vamos dizer que era cruzeiro. Isso tá bom, Emílio. É minha. Só que eu só tenho a metade. Tu parcela o resto? Parcelo, Erivel, para ti eu parcelo. Acertamos. Outro dia, eu fui assumir a imobiliária que eu comprei. E a imobiliária que ele tinha, ele começou para o filho dele, mas o filho dele foi trabalhar numa empresa lá em Florianópolis, acabou saindo de Barra Velha. E a imobiliária que eu comprei se chamava Jackson Imóveis. Eu apenas adaptei o nome para Erivel Imóveis, aí eu fiz em 79, foi por aí, ou em 78, 79. Aí depois eu tive que fazer uma empresa, que tem até hoje o CNPJ, é o mesmo, é muito importante vocês ouvirem isso. O CNPJ com mais de 40 anos é uma coisa que me dá uma credibilidade. É verdade. Mas vejam bem, comprei a imobiliária, não tinha carro, eu não tinha carro. Eu tive que trabalhar um pouco a pé. Aí tem uma irmã minha que me emprestou um carro durante um tempo, depois um irmão meu me vendeu um carro com prazo e assim eu comecei. Mas existe uma coisa muito importante. Dentro dos 20 dias, mais ou menos, que eu tinha subido a imobiliária, e ela tinha muitos imóveis à venda, essa imobiliária. Eu comecei a selecionar o que tinha, o que não tinha, o que era bom, o que não era, o que era para a gente trabalhar. Eu achei um terreno numa determinada rua aqui, de Barra Velha,
E quando eu olhei aquele terreno que estava uma autorização de venda por um ano, na época os caras davam exclusividade por um ano, eu disse, Emílio, essa autorização é validada, é meu amigo, pode vender, está validada a hora que eu quero, só ligar para ele. Está bom, veja bem, você pegou por X, tá? E está botando Y aqui. Eu discordo um pouquinho, porque fica um pouco alto, mas eu tenho um cliente. Eu vou visitar o cliente. Saí dali aquela hora, fui no cliente. O cliente disse, é aquele terreno. É meu, se for esse valor. A gente fazia 20 dias, eu acho que nem 30 que eu tinha comprado. Eu vendi o terreno para o cidadão e paguei a minha dívida para ele. Porra. O que aconteceu? Ele até disse, mas Erivelto, tu podia ganhar mais dinheiro. Eu aproveitei a oportunidade e respondi, Emílio, eu não queria ganhar dinheiro, eu queria ganhar dinheiro, queria pagar minha dívida. Então é diferente. Então é uma história legal. Os caras às vezes podem pensar assim, o Erivelto sempre trabalhou. Mas sempre é uma trabalhou. História que passa também um ensinamento, né? É, a gente não se isolou do... É, não, é uma lição, tá? Né? De cada um querer realmente o seu quinhãozinho e não precisa buscar mais do que aquilo. Exatamente, eu fui buscar o quê? O dinheiro para mim pagar uma conta. Então era aquilo. Se eu fosse aquilo também... pesava na tua... Claro. Aqui pesava, né? Uma dívida. E talvez se pedisse mais o cara não comprava. Exatamente. Foi a primeira minha dívida que eu fiz. Eu nunca tinha dito. Eu comprei... Deixa eu arrumar aqui, que senão o Elias infarta lá. Eu comprei uma imobiliária. Deixou aí, Elias. Deu bom? Era um negócio que eu até almejava ser dono de uma imobiliária, mas não assim. Então, essa história é a verdadeira história que se fala assim, aquele provérbio, aquele ditado. O cavalo passou a encilhada. E eu montei no meu. Montei no cavalinho, tive nesse decorrer de anos aí, de décadas, alguns problemas, claro, de mercado oscilar, que às vezes tive época, eu fiquei, eu vou contar uma coisa, ouvintes, para vocês, que é muito importante para não desistir, eu sou persistente até hoje, eu continuo sendo o cara que acredito em Barra Velha, acredito no meu trabalho, acredito no meu potencial, e isso é muito importante, você nunca desistir, nunca desacreditar. Eu fiquei 8 meses sem vender. Nada na época. Isso foi em 83, por aí. 8 meses sem faturamento, nenhum. Eu tive telefone cortado e tive tudo assim, entende? Sem dinheiro, o que que tu fica? Sem nada. Mas eu olhei para a empresa. Empresa, tá? Tentando. E essa história é uma história de fé. Aí eu fui almoçar com a minha mãe, eu era solteiro na época e falei para ela, eu vou vender o meu escritório, a minha imobiliária, porque 8 meses sem vender, telefone cortado, não tenho mais como fazer. Ela disse, não vai vender. Minha mãe falou assim, se você não vai vender, eu vou rezar para isso não acontecer, que você vai dar volta por cima. Gente, fé é uma coisa muito importante. Eu cheguei no escritório, 2 horas da tarde do mesmo dia, tá? Chegou um cidadão e perguntou assim para mim, qual é o preço daquele terreno ali em cima daquele morro ali? Estava com uma placa minha. É tanto. Eu quero comprar o terreno. Como é que nós fizemos? Eu disse, então. Gente, outra história legal. Eu vendi o terreno para pagar as minhas continhas exata. Aí ligou o telefone. Deu na conta. Tá, né? Deu. Eu não dá conta. Então eu tenho 2 histórias que são muito semelhantes. Da dívida que eu tinha quando comprei a imobiliária e da dívida que eu adquiri, porque eu fiquei um 8 meses sem venda, porque sem Barra venda. Velha ficou numa baixa, não foi Barra Velha, todas as praias. Imagina ficar 8 meses sem receber um centavo, cara. Nós ficamos, entende? E depois a coisa melhorou, entende? Então, essa é uma história que é muito importante você ter fé. Tenha fé. O que acontece com você depende de você. Eu acho que a gente traça o nosso... Eu sempre digo uma coisa que é muito importante, a vida tua pode ser uma reta. Cuidado com a curva. Mas não se desista. Sempre vai ter curva. E sempre vai ter reta. Então são os momentos, às vezes, que oscilam os negócios na vida da gente. Porém, a vida é assim, olha, meus amigos. Se você for forte, não precisa ser um gigante. Seja forte, só. As coisas acontecem. Trabalhar honestamente. A nossa empresa é uma empresa que eu falo, de coração e falo com orgulho. Ela é uma empresa que ela é respeitada pelo fato de estar ali. Acabei de falar ainda há pouco que o CNPJ dela tem mais de 40 anos.
E ela está ali, está recebendo gente todo dia, porque até a gente trabalha com pessoas de fora, tá? A gente trabalha com gente que vem visitar. Eu até cito um exemplo, assim, eu citei isso em reuniões com o prefeito, com vereadores, com secretário, que a nossa cidade, ela tem a identidade turística. Sim, tá? Não é tão forte quanto outras cidades, mas tem, porque nós temos uma praia. E as pessoas que vêm para cá, que vêm morar, que vêm veranear, o fator principal é a praia. Tá? Isso acontece com frequência. Hoje, melhor, porque gera emprego. Então, a pessoa vem morar para cá e traz a família e pode trabalhar aqui. Ou ele até mesmo. Porque tem quantas pessoas que compraram casa aqui, se aposentaram e chegaram aqui, arrumaram um serviço, continuam morando na praia e trabalhando. Veja bem, nós unimos o útil ao agradável, Barroel. Porém, assim, ó, o que, que nós temos que fazer? Eu falo isso, se tiver algum político me ouvindo, eu acho que leve isso até para a sua conversa, uma hora que eu vá ter algum projeto para a cidade. Eu digo que Barra Velha é uma casa, como a minha, como a sua, o Cid, como a sua também. Só que assim, ó, se eu chegar agora na minha casa, falar para a minha mulher assim, olha, nós vamos receber visita agora, tá? Ela vai bater o pau, mesmo que esteja limpa. Correto? E Barra Velha, ela tem que estar organizada, limpa. Não estou falando que ela está suja, mas ela tem que estar todo dia limpa. Organizada, limpa, porque eu recebo todo dia gente de fora. Um exemplo, agora meio-dia, nós estávamos saindo para almoçar, chegou um cliente, nós tivemos que ficar lá acompanhando ele de fora para comprar um imóvel. Então, esse cliente está lá, está com meus corretores nesse momento. Mas ele veio de fora. Ele tem que olhar a cidade e se encantar por ela. Claro que depois vem os outros fatores, que é o comércio em si. E... Tá falando demais aí, ó. É. O homem não é fraco. Agora. Deu a seca. E falando nisso, dessas pessoas de fora, se você veio nessa, né? Eu sim. De já vir desde criança para cá e depois se estabilizou por aqui, já trabalha por aqui e já está até hoje. É que nem há pouco, que estava só ouvindo o Erivelto contando a história dele, da vida dele de moleque, digamos assim, né? Eu nunca esqueço, por isso que eu digo, ó, aquilo que ele falou, meu pai sempre dizia, filho, o cavalo passa encilhado uma vez, aproveita, que depois que ele passou, aí tchau e benção. E é uma realidade. Porque eu nunca esqueço, cara, eu tinha em torno de 8 anos, e eu estava na lavoura junto com meu pai estava arando para o plantio de arroz, e eu estava ali ajudando ele, arrumando quando... como é que a gente diz aquele que vira ali? Ó, virando a terra. Virando arado. A terra. É, o arado, né? Arado. E aí, às vezes caía daquele, aí eu ia lá, ajeitava no lugar para depois passar novamente para não ter problema. E naquilo chega um primo meu que já era macaco velho em vendas, entende? Trabalhava com empresas grandes do Rio de Janeiro, de São Paulo. E ele foi lá para vender um rádio para o meu pai. Nunca esqueço, um rádio que ele trouxe lá do Paraguai, lá naquela, ele passava muito por lá, e disse, tio, eu trouxe uma novidade para o senhor não precisa mais estar carregando a bateria, porque tinha que carregar a bateria para poder ouvir o rádio, né? Isso aqui não, tio. Isso aqui é gerado com 4 pilhas grandes, e aí o tio tem rádio o dia inteiro até acabar a pilha. Depois só troca a pilha, não precisa estar carregando a bateria para lá e para cá. Aí ele olhou para mim e disse assim, primo, tu vai ser vendedor? Quando ele falou aquilo ali, é a mesma coisa que tu botar alguma coisa dentro da mente da pessoa. E aquilo ali... ficou na minha mente até os 30 anos. Quando eu completei 30 anos, um compadre meu de Joinville dizia, você diz, vamos trabalhar comigo de vendedor? Cara, aquilo caiu que nem uma chave para mim na hora. Por isso que eu estou aqui há 42 anos, 43 anos em vendas. Então, essas são as histórias que realmente... E uma das coisas que ele falou também do peixe, né, que fazia, escalava o peixe... Eu lembro que era tal, como é que é? Gaivira, né? Gaivira. Era vendido como Gaivira, né? Cambira. Cambira, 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 Cambira. É, Cambira. Pensei que era Gaivira. Não, é Cambira. Por quê? Porque tu limpava o peixe, abria ele, pendurava no sol para poder virar Cambira. Mas olha como é importante o que nós estamos falando. Eu acho assim, Alcides,
E nós falaríamos o dia todo sobre vários assuntos. Mas uma importante dessa conversa nossa, desse bate-papo, é que eu digo sempre o que eu aprendi isso com a minha mãe e meu pai, que a gente tem que ouvir a experiência. Sim. A experiência é o Alcides falando dele aqui, o Erivelto falando dele aqui, porque todo jovem que escuta um pouquinho as pessoas, veteranos, mais velhos, ele serve para dar algum tipo de informação. Embora hoje as informações estão muito na internet, tu acha o que tu quer, tu entra no Google, faz mil e uma pesquisa, tem. Mas veja bem, a experiência somos nós, um pouquinho mais velho aí, que estamos aí podendo passar esse tipo de coisa. Até porque eu quando estava com 40 e poucos anos, eu fui fazer faculdade e o meu professor dizia sempre assim, olha, eu passo a matéria aqui no quadro, explico, mas é bom vocês ouvir a experiência. A experiência é uma coisa importante, é vocês aprenderem com as pessoas que têm. Aí um dia eu tinha mais uns 4, 5 amigos, assim, meio da minha idade, um pouco mais velho, estudando comigo na época. Eu disse para um amigo meu, disse o Haroldo, eu vou hoje dar uma de Joãozinho, vou levantar a mão e vou perguntar, ô, professor, o que é a experiência? Ele disse, faz, porque eu não tenho coragem. Aí eu fui e perguntei para o professor, dá para o senhor explicar, né, que o senhor pede sempre para a gente ouvir a experiência? Ele disse, ah, até que enfim alguém acordou, né, brincando. Ele veio outra experiência, vem cá, é você. Conta a tua história aqui, de quanto tempo de imobiliário, o que é que tu faz, papapá. Ele, no momento, o cara muito sábio, né, cara? Me chamou ali, já aproveitou a pergunta que eu fiz e soube responder para todo mundo. Ele falou assim, olha, essa é uma verdade, vocês têm que ouvir as pessoas. E eu, quando saí para trabalhar no meu primeiro emprego, que eu falei ali atrás antes, a minha mãe dizia assim, escuta as pessoas mais velhas. Ela era muito sábia. Outras pessoas que elas sempre vão te contar alguma coisa. E eu procurei fazer isso, com muita categoria. Eu escutava os caras que sabiam, o cara que trabalhou muito tempo em cartório, o cara que trabalhou muito tempo, que foi empresário, que trabalhou muito tempo com imobiliária, força. Eu sempre gostei de escutar. Às vezes a pessoa nem notava que eu estava ligado no negócio, porque eu até, né, usava isso como um aprendizado para depois eu poder vender o produto para o meu cliente. Uma coisa muito importante, né, é tu saber o que vai falar. Porque o cliente gosta de ouvir as coisas certas. Você pegar uma planta de uma casa, uma planta de um apartamento, saber ler a planta para o cliente. Saber desvendar o que está escrito numa matrícula de imóvel. Então, tudo isso a gente acaba aprendendo com o tempo, né, estudando um pouquinho, fazendo algum curso. E esses aprendizado é o que eu estou passando e gostaria de passar, porque eu fui presidente da CDL de 98 a 2001, a CDL nossa Barra Velha aqui. E nós temos um curso através do SEBRAE de turismo e conscientização turismo. Eu fui esse curso corretamente os dias, tudo certinho, eu fiz tudo. E depois, como presidente, eu dei algumas palestras em algumas escolas do município. Que teve escola, e eu conversei depois com o professor, 30 dias, mais de 30 dias. Não, ainda estamos fazendo trabalho. De vez em quando surge o trabalho sobre aquilo. Se você fizer um curso de turismo, quem já fez sabe, e conscientização turística, é muito importante para nós que vivemos aqui. É fundamental saber o que que o turista quer. O que que ele busca? Ele busca uma tranquilidade naqueles dias de férias. Ele vê o que ele não vê na cidade dele, que às vezes tem. Eu falei isso outro dia aí numa reunião. E isso aconteceu comigo. Eu saí para viajar, arrumei a mala e fui. Uma determinada cidade. Eu cheguei lá, olhei uma lojinha, olhei outra para comprar. Sempre a gente vai comprar, vai ver as coisas. Comprei um negócio. Quando eu voltei para casa, eu saí na rua, numa loja aqui em Barra Velha, tinha tudo igual. Tá bem, gente? Tinha tudo o que eu comprei lá que eu achei interessante. É que, às vezes, você não valoriza o que tem. Às vezes, você não tem tempo para olhar. Não sai com o mesmo olhar, né? Não sai com o mesmo olhar. Mas isso eu aprendi. Por que que eu fiz isso lá? E depois vim aqui e olhei. Eu aprendi num curso que tu tinha que estar tranquilo para ver as coisas, relaxado.
E às vezes você sai do... Não é culpa que tu faz isso porque quer, não. Sai do trabalho assim, estressadinho, tá horário de almoço, tá horário de volta. É na corrida, né? Na corrida, e tu não vê. E às vezes a gente tem que tirar uma horinha no mês, no dia, na semana, para visitar o nosso comércio. Eu falo sempre que o corretor tem que conhecer tudo para informar tudo. Inclusive o restaurante, o hotel, a loja, nós temos isso. Então a gente ajuda o turista na cidade, porque nós... Ainda temos aquele turista que vem perguntar para nós. Também, antes até de vender o imóvel, acredito que a função do corretor é de vender aquela cidade, né? É. Aqui, Balneário Camboriú, quando a gente vê, já é muito mais fácil, tá comercializada já. Quando o cara quer comprar alguma coisa, sabe que é lá. Mas aqui em Barra Velha, ou em Pissarras, ou em Penha, ou em Navegantes, até mesmo acontece isso, em Barra do Sul, um terreno lá, né? A gente tem que vender a cidade, e aí parte do corretor também tem esse conhecimento, também tem esse orgulho, né, de onde ele está, também tem essa mesma convicção ao falar do imóvel, falar da cidade onde ele está. E eu vejo que isso passa não apenas para o corretor, mas para todo mundo. Desde a mulher que vai empacotar a sacolinha do mercado, até o corretor de imóveis, até o prefeito, enfim, da escala menor, maior, todo mundo tem a mesma paixão pela cidade onde está, né? Isso é fundamental para a gente poder fazer, mas é uma construção, né, Gil? Eu concordo com essa colocação, porque qualquer segmento, principalmente no ramo de vendas, a pessoa que não tiver paixão pelo ramo de vendas não serve, infelizmente. É uma realidade, né? Tu tem que ter paixão por aquilo que tu faz. Mas eu tenho uma coisa que é muito importante, eu observo em mim mesmo. Se eu vender um terreno, qualquer imóvel pagar R$1.000 de comissão, é claro que o valor financeiro de um maior é maior, mas a satisfação é a mesma de vender um para ganhar 10, entendeu? É mesmo, tá certo. Porque eu gosto que eu faço. Eu vendi cada venda, eu digo para os meus corretores, cada venda você considera um troféu. Tá, né? Verdade. É um troféu uma venda, porque você lutou para aquilo ali, você batalhou para vender, né? Você tem que conversar, porque você fez uma colocação que Balneário Camboriú é mais fácil. Eu conheço alguns corretores, Balneário Camboriú, eles também têm dificuldade para vender às vezes. É um pouco mais fácil, porque é uma cidade bem mais procurada do que todas as nossas aqui da região e do estado, a maior. Porém, é assim, ó, existe lá um mercado com muitas portas abertas. Também tem uma competição muito grande e uma concorrência. Então, o corretor de lá também luta, também tem que vender bem, tem que vender a cidade. Aí eu volto a dizer uma outra coisa, eu falei da cidade limpa e coisa. E que a gente vai falando aqui, vai lembrando e sabe como é que é, né? Yes. Aí eu falo para os meus corretores, não podemos falar nunca mal do prefeito, seja ele quem for. Porque se eu chegar a falar mal do prefeito, no momento que eu estou recebendo um cliente, o cara sai dali e diz para a mulher dele, o cara fala mal do prefeito, o que eu quero comprar na Barra Velha? Nós temos que falar bem do prefeito, bem da cidade, bem de tudo. Tá? Aí nós já vamos estar abrindo uma porta para o nosso negócio e o cliente já começa a dizer, opa, aqui é legal. Uma pergunta que é feita é sobre segurança. A gente não pode dizer que é 100%, mas eu costumo dizer que nós moramos no Brasil. Tem problema no Brasil inteiro, pode ter aqui, tá? Pode ter em qualquer lugar. Qualquer lugar tem problema de segurança. E nós soubemos isso. Às vezes até no interior, como já aconteceu em cada história, né? Não é uma coisa que tu não pode garantir, mas tu não pode dizer, não, é 100%. Não, isso não existe. A gente tem que falar tudo isso muito bem colocado. E eu vou falar um pouquinho mais da Erivelto Imóveis, né? Dessa empresa que eu amo tanto. Eu sempre digo, a minha empresa é uma cria. Onde está meu escritório hoje, que é bonito, que é tudo isso ali? É com muita luta que foi feito, é com muita garra, é com muito trabalho, é com tudo. Amor e carinho também. Eu comprei aquele terreno ali em 1993. O terreno ali era de um amigo do falecido Samir Mata. E o Samir Mata, gente, ele era um cara que dificilmente ele passava 2 dias sem o meu escritório tomar um café comigo. E a gente batia muito papo, ele, uma experiência muito grande. Dava muito bem para conversar com ele, que era um cara muito bom de papo. Ele, o terreno, eu disse, seu Samir, eu quero comprar aquela esquina ali. Ele disse, ah, ele não vem. Ele é diretor da PEG, não vem.
Mas eu vou falar com ele que o dia que ele quiser vender, tu vai comprar. Pode falar. E aí passou alguns anos isso. Em 1993, o seu Samir disse, cara, o Vicente Donini, esse nome que eu estou falando, muita gente que é de Jaraguá e região conhece, dono da Malf, na época diretor da VEG, vai vender o terreno. Ele disse que é para ir lá. Eu fui lá, nós negociamos, compramos aquele terreno. Fiz aquele escritório de uma maneira para chamar a atenção do turista. O que que chama a atenção? Claro, escritório, arquitetura, tudo. Foi muito bem planejado na época. Mas tu pode ver que tu vê o mar de tudo quanto é ângulo. O que que eu vendo? Eu vendo o mar, a praia. Né? Por isso que eu preservo pela uma praia limpa. Por isso que eu preservo pela uma praia. E a praia é assim, ó. Além dela dar o peixe, ela sustenta muita gente na construção civil, na imobiliária. Aqui está o engenheiro, aqui está o eletricista, aqui está o arquiteto, aqui está a prefeitura que gera empregos, que vem renda do cara que comprou a casinha ou o apartamento para veranear. Então, nós temos que pensar que nós temos uma renda automaticamente feita por gente de fora, que eu falei ainda há pouco, que a casa tem que estar em ordem, justamente por isso. Esse pessoal gera emprego e renda. Às vezes, se compra um terreno, uma casa, que o IPTU está 10 anos sem pagar. Isso é comum. Hoje está mudando um pouco, porque o setor jurídico tem mais cuidado com isso. Né? Mas numa época aí... Então, o que que acontece? Nós vamos lá, resgatamos aquele terreno, vamos lá pagar aquela dívida atrasada para a prefeitura. Então, nós somos um cobrador de imposto da prefeitura também, porque lutamos por isso, para vender. Quando tu capta esse imóvel e vende, alguém vai pagar quanto? O comprador, o vendedor vai assumir. Eu agora estou vendo um imóvel aí, um terreno que tem aí, que tem uma dívida grande na prefeitura, ajuizada, mas nós estamos negociando para pagar. Então, nós acabamos fazendo a cobrança. Tá? Talvez os políticos não vejam isso, mas é uma realidade. O corretor sai atrás da captação, encontra o negócio, é bom, tem futuro, vende. A prefeitura tem que receber a vista para transmitir a certidão de débito. E aí, é muito responsável pelo desenvolvimento da cidade mesmo. Nós somos. Todas as imobiliárias que trabalham são responsáveis pelo desenvolvimento. Por isso, meus colegas que me ouvem, pense bem nisso, ouçam, que você é responsável. Não é só o Erivelto, todos nós. Eu me incluo com todos os amigos, todos os colegas do ramo. Nós fizemos isso aqui acontecer, tu vai atrás do terreno grande aí, para fazer prédios grandes, pequenos, para vender casas, e o que for. Nós estamos atrás do nosso ganha-pão, porém, contribuindo com a cidade e gerando emprego. Eu vendo um terreno, o que que acontece quando eu vendo um terreno? O cara já pergunta, tem um consultor? Tem. Tem um engenheiro? Tem. A gente vai indicando as pessoas. Aí já vai, primeiro ele vai pagar as taxas, prefeitura, cartório, registro de imóveis. Depois disso, pronto, o corretor recebe. Tá? Normalmente é assim. Aí ele vai procurar um engenheiro, um arquiteto para fazer a planta, vai pedir licença para a prefeitura, vai novamente deixar as taxas na prefeitura. E outros órgãos hoje, Fundema, e aquilo que compete para a liberação de uma construção. Ele vai pedir água, luz. Olha só o importante. Gera emprego também, tá? A Kazan, a Celesc, quanto mais pontinho está ligando, mais emprego está gerando. Aí ele vai no depósito de material de construção. Ele vai comprar tudo com a construção. Aquele depósito tem funcionário, paga imposto, precisa vender, que nem nós. Então, a venda de um terreno, olha só a circulação grande de dinheiro que vai dar. Dinheiro, né? Então, nós temos tudo isso aí, é muito importante a gente falar aqui. É muito importante a gente saber. Que não estamos aqui só para dizer, ah, somos corretores. E afinal, se a gente pensar assim, ó, vamos, sei lá, hipoteticamente, que não existisse corretor, ou que não. Os terrenos ainda hoje ficaria tudo na mão de famílias e poucos, né? E o que a gente vê, inclusive, em outras cidades, ainda acontece, ainda tem isso em Pissarras, de terrenos, né, bons da cidade na mão de família que está lá especulando e vai ficando, e aí o que perde é a cidade, que vai se trancando, que não tem isso, né? Uma venda gera uma porrada de coisa, né? Então,
né, o quão é importante essa função do corretor de imóveis, né? E mais do que isso, né? A função de vendedor em si é aquela que eu acho que nunca vai parar de existir no mundo, né? Na minha visão, eu acho que é a única profissão que nunca vai parar de existir. Hoje é uma tendência de pegar no celular e ver profissões do futuro, profissão que está fadado a não existir mais, não sei o quê. Mas, cara, o vendedor... Gente, sei lá... E depois, né, Ellington e Erivelto, na realidade, assim, ó, aquilo que você falou, normalmente, determinadas áreas, determinadas casas, muitas vezes está na mão de quem? De famílias. E tem famílias que, infelizmente, um briga por qualquer centavo. Então, e o corretor, ele tem praticamente... Puxa, o Alcides é o comprador disso aqui, eu tenho que dar um jeito disso aqui. Aí ele vai em busca dos herdeiros para, né, legalizar, para poder fazer. Não é isso, Erivel? Com certeza. É? Legalizar documento. Legalizar tudo. Prefeitura, etc., cartório, como é que está a situação desse imóvel, desse terreno, dessa casa, desse apartamento. E uma coisa muito importante para a prefeitura, às vezes a pessoa diz, prédio é prédio, um terreno que paga, vamos dizer, R$3.000 por ano, 5 de imposto. A partir do momento de edificado, você pode dar 10 vezes mais. Então, na nossa arrecadação, um comentário que você fez de Balneário Camboriú. Balneário Camboriú, a extensão territorial dela é pequena, porque já uma parte do outro lado é Camboriú. Mas ela arrecada milhões. Ela faz tudo o que ela faz hoje, porque ela arrecada milhões de IPTU. E quantas licenças que para fazer um prédio de 50, 100 andares, sei lá, custa? E essa é uma arrecadação que a prefeitura tem. E ela sabe perfeitamente que ela tem essa arrecadação, ela mantém a prefeitura com uma renda altíssima para poder investir na saúde, na educação e tudo mais, e em projetos de melhoramento na cidade, como foi feito agora o engordamento da praia lá, o aterro, né? Agora... Veja bem, isso tudo porque arrecada, porque tem o pessoal que traz de fora. O cara que vem pagar o imposto ali, ele é lá do Rio Grande do Sul, lá de São Paulo, mas ele tem um apartamento ali. E ele paga. Aliás, tem gente do Brasil inteiro, né? Até de fora. Muitos, né, argentinos. Muita gente de fora. Mas é essa importância, né? Deixa um município mais confortável. E o nosso município também teve muita dificuldade. Teve tanta dificuldade, que vou falar uma coisa aqui que é legal até, né? Mas uma coisa que nos anos 80, por aí, 80 e pouco, 90 até... Teve época que a prefeitura nossa também teve muita dificuldade de gerar emprego, mas tinha que manter, e fazer algum material de propaganda. Ela não tinha dinheiro. Isso eu falo e os prefeitos da época que a gente trabalhou junto sabem. Eu tinha material, a Erivelto Móveis tinha material para propaganda. Então, às vezes tinha um evento, ele chegava lá, Erivelto, nós não temos, mas tu tem, tu ajuda nós. Isso aconteceu. Eu, o carnê do imposto do município, na época, a lei permitia que eu podia patrocinar. Hoje parece que isso não pode, ou foi feito algum acordo dentro da prefeitura. Então, a gente patrocinava porque tinha que pagar tinha que patrocinar para fazer o carnê, para eles mandar o carnezinho de imposto para o cliente. Mas eu quero contar uma coisa muito interessante. Gente, desculpa aí, mas vocês vão ter que me ouvir bastante. O que acontece? Isso é bom. Quando eu montei a imobiliária, ali já nos anos 80 e alguma coisa, eu comecei a trabalhar desde o princípio com locação de verão. Nós tivemos uma época aqui que foi muito forte a locação de verão. E eu tinha um... negócio que me ajudava muito, era um anúncio no jornal que se chama Folha de Londrina. Só que na época não se fazia por telefone, não se fazia, não tinha nada, né? Depois que veio o fax, veio as coisas. Eu tinha que ir a Londrina, daqui lá, dá 600 quilômetros, fazia um anúncio que o tempo que eu ficava lá para fazer esse anúncio era 10 minutos. Acabava que eu tinha que fazer e tinha que voltar. Esse anúncio me rendia um resultado muito importante de aluguel de temporada. Aí isso eu fui vários anos, várias vezes. Aí depois de um determinado tempo, eles disseram, olha, agora o senhor pode fazer na nossa sucursal em Curitiba. Já ficou melhor, né? Mas eu fiz isso para vender a nossa Barra Velha.
para mostrar que nós estamos aqui. Eu fiz muita coisa, muita, de ajudar a prefeitura ir junto para tal lugar, para propor isso, para conversar sobre isso. Nós tivemos, quando Celso Bittencourt foi prefeito, um outro episódio importante. Nós estávamos construindo um prédio aqui, eu e mais um pessoal aí, um prédio pequeno aqui, o Moacir, o irmão dele. E nós fomos abordados pela Polícia Federal e levados para Itajaí. Não sabíamos até então, naquele momento, o crime que havíamos cometido. Veja bem, essa história pouca gente sabe. O que, que aconteceu? A Polícia Federal nos levou lá, explicou que a Embratur decretou que Barra Velha era de interesse dela, certo? E que só nós podíamos construir a partir de 2.100 metros de profundidade do mar, para fora, para a terra. Ô, louco! Ah, naquele momento embargaram o nosso prédio, fizeram tudo, nós ficamos tudo muito preocupado, muito estressado aí. Pegamos o prefeito, participou de toda a nossa conversa e tudo. Falamos com o delegado na época da Polícia Federal lá em Itajaí, foi um cara muito bacana. Aí contratamos o doutor Macanhan, João Macanhan de Itajaí. Ele foi prefeito, foi prefeito, advogado, foi prefeito. Toda aquela história. Um cara muito bom, muito competente. O que nós fizemos? Nós tivemos muita sorte também, que naquele momento o presidente nacional do PMDB era o finado Luiz Henrique da Silveira. O prefeito fez o contato junto com o Macanhan, marcou uma audiência com nós, com o presidente da Embratur, lá em Brasília. E aí nós fomos. Eu levei uma foto aérea muito bem feita na época. Botei debaixo do braço uma foto que tinha 1 metro de comprimento por 60 de altura. E quando abrimos a reunião, eu disse, olha, doutor, antes de falar, eu quero mostrar o que eu trouxe aqui. Aí ele olhou e disse, ah, que cidade bonita. Vocês são de lá? São. E nós estamos aqui para resolver um assunto de lá. E foi muito importante, porque as portas para nós, lá onde nós somos, qualquer departamento lá, foram abertas através do Luiz Henrique. Esse cara ajudou muito nós naquele momento e outras vezes ajudou Barra Velha também. Mas a verdade é assim, ó, nós saímos de lá com a questão resolvida, cara. Pouca gente sabe disso, porque a gente não divulga isso, mas é uma história real que aconteceu e a gente que vivenciou, que passou por isso... Que loucura é essa? Por decretar? Que isso? É, o que, que aconteceu? Houve, na época, na Santur, que era em Balneário Camboriú, houve uma reunião com esse pessoal da Embratur de Brasília. E parece-me que naquele momento, parece-me não, a verdade é essa, não tinha representante do município lá, velho. Porque os municípios que se põem assim, não, peraí, tá aqui, ó, nossa, é uma cidadezinha assim, assim, não houve isso. Então, quem não apareceu, eles, não. Não houve manifestação. Não houve manifestação. Não houve uma representação naquele momento. Foi o que a gente ouviu e sentiu. Claro que nós revertemos toda essa situação. Mas para reverter toda a situação, a gente teve a despesa toda por conta da nossa empresa, tudo certinho. Então, hoje, eu digo assim, ó, Barra Velha... dificuldade, né, pai? Imagina, um empreendimento, você vai lá, Polícia Federal bater na porta. Ah, meu Deus. É, aí tu não tá fazendo nada errado. É. Né? Tu tem consciência do que tu tá... Numa cidade pequena? Uma cidade pequena. Porra. Então, veja bem, às vezes eu falo para muitos amigos meus, né, corretor, eu digo, hoje Barra Velha tá bom. Hoje o corretor ganha dinheiro, o material de construção, tudo ganha dinheiro, tá? E aí eu tenho muitas histórias, né, cara? Muitas. E áreas que eu vendi para a empresa, a história que eu já contei para vocês aqui, e o meu primeiro contato com o Luciano Davan, que diretamente foi eu que vendi esse terreno para a Van, que a história é muito legal, né? Eu mostrei uma área de 164 mil metros para o Luciano. Ele disse, não, Erivelto, eu quero só 90. Eu disse, não, você 90 eu nem te vendo, porque tu vai precisar de tudo e mais. Ele comprou os 164 mil. É um negócio, é uma história legal. E hoje ele está se aproximando de 1 milhão de metros quadrados de terra, fora construção, que eu não saberia te dizer, mas deve ter uns 400 mil metros de construção lá dentro. Daí para mais. É, então, é uma loja que ele
Tenho o maior orgulho de estar aqui em Barra Velha. E a participação do Erivelto foi trazer. Naquele momento, a gente teve que manter um certo sigilo, conversamos, e daí é um resultado positivo para o Barra Velha. Mas tem uma outra história antes dele, que foi a Sebras. A Sebras, para vir para a Barra Velha, ela precisava do meu local, do meu escritório onde estou lá. Eu tive que doar o escritório para eles trabalharem, eles pegaram lá o meu black light, lá a minha placa luminosa, trocaram, botaram o Sebras. E eu fiquei 90 dias trabalhando meio por fora, usava um cantinho lá dentro, e eles fizeram, 90 dias, eles fizeram uma audiência pública dentro da minha empresa. Então as pessoas passavam, iam lá conversar com ele. E isso, eu sabia que nós precisávamos dessa empresa. E não sou eu, os políticos, prefeito da época e tudo mais. E a gente veio. Aí se perguntar assim, mas eles te pagaram aluguel? Não, não cobrei aluguel, não cobrei nada. Eu tenho um brinde que eu ganhei deles lá de vidro, que eu guardo até hoje, e a recordação está lá na minha sala. Mas tudo para nós trazer, porque naquele momento nós precisávamos de uma empresa. Uma empresa grande, né? Grande, nós precisávamos. E de outras, eu vendi para várias empresas, gente. E são coisas assim que vão acontecer ainda, já estão acontecendo. Mas a Barra Velha, de forma, ela é receptiva, o povo é hospitaleiro, a gente sabe disso. E daí, então, uma van que gera mais de 2-3 mil empregos, sei lá quanto, tá? E nós estamos diante de uma realidade. O país está crescendo. E Barra Velha, dito por compradores, empreendedores e áreas que querem fazer prédio, estamos a bola da vez. Eu estou aí, 40 e poucos anos, esperando a bola da vez. Chegou. Estou feliz da vida por isso. Conto isso com muito orgulho. Lutei muito por isso. Não desisti, como falei lá no começo, e não desisto. E o negócio é por aí. Ou você faz acontecer quando você quer acontecer. E um outro dia eu posso falar mais da história. Eu acho que hoje até deixamos por aí. Capaz, homem. Tem vamos mais? Lá, claro que sim. Meu Deus do céu, tem tanta história boa. Não, cara, o que a gente quer ouvir hoje, o programa é teu, cara. É isso tanta aí. Tanta história boa. Conta mais, cara. A gente só tá aqui ouvindo assim, ó. E é o que tu falou. A gente tem que pegar, parar, ouvir. Porque isso tudo, a gente começa a matutar na cabeça, a gente começa a pensar sobre isso, né? E, cara, o quanto as coisas fazem sentido e o quanto de aproveitamento da história que a gente tira realmente para a nossa vida, né? Que a gente pega um episódio desse, né? Começa a trocar as pecinhas, as figuras, as peças, as situações, e quanto elas se encaixam para a gente também e quanto serve de aprendizado isso. Por isso que, cara, hoje a gente aqui é só ouvindo os teus para poder realmente, né, seu Cid, pegar, ouvir e tentar instigar realmente para tirar essas boas histórias de que isso é fundamental. E uma das coisas até que eu queria saber da Sebrasse e da Van foi de como chegaram no Erivelto. Como o primeiro contato aconteceu? Desde a Sebrasse até depois a Van. A Sebrasse foi assim, ó. Na verdade, nós tivemos um contato junto com o Tito na época da São Paulo. E o cara que veio primeiro para cá, então trouxe um intérprete, mas ele só falava inglês, então foi um pouco de dificuldade. Porém, aí a gente começou a se reunir, alguns empresários e políticos, para direcionar essa venda para eles, para trazer eles aqui. E aí tem um fator... Estavam procurando a região. E a gente trouxe, tratou bem, fez janta, almoço, encontro, reunião, sabe como é que é? Trata bem o cara, enche a barriguinha dele, dá um... Camarãozinho, peixinho, e vinho. Foi isso que aconteceu de fato. A Sebrasse é assim, ó, até houve uma situação que eu, na época, fiquei chateado. Nosso governador, na época. Não falo mal nele, ele é candidato novamente, ele é uma pessoa séria, mas ele falou uma coisa que eu não gostei nele. Vai que eu não... Tá? O governador da época, nós temos uma audiência, nós tivemos um... Nós somos 17 pessoas em Barra Velha assinar o protocolo de intenção da compra do terreno para a Sebrasse. Aí tinha os representantes deles, e nós aqui tinha vereador, tinha presidente disso, eu lá no meio do corretor. E quando assinamos, o atual governador, na época, o governador, disse assim, sabe, vocês ganharam na loteria esportiva, falou assim para nós.
Isso aqui não é para Barra Velha. Seria uma cidade de Joinville, Blumenau, Florianópolis? Meu. Eu respondi assim... Sensibilidade, não? É, eu respondi assim... Não vou dar nome do governador da época. Tá? É, olha, o senhor não sabe o quanto nós estamos lutando e quantas famílias estão esperando que essa fábrica monte em Barra Velha e gere emprego para os seus filhos. Porque eu vou falar uma coisa para vocês, que isso ia no meu escritório, pais, e formava um filho no ginásio na época, no segundo grau, e tinha que mandar para fora da cidade, não tinha emprego. Gente, hoje, Barra Velha, você vai para fora, se tiver uma boa proposta, muito melhor do que aqui, claro. Mas naquela época, tinha que mandar, ganhar pouco, pagar pensão, morar na casa de família, de parente, Joinville, Jaraguá, Itajaí, Blumenau, fosse. Hoje não, hoje é um pouco mais diferente para tudo. Hoje, se você tiver uma boa formação, é tudo diferente. Na época era muito difícil, então a gente sabia, a gente queria arrumar emprego para a cidade também. Porque a maior empresa que dava emprego era o município. Tá? As pessoas que tinham oportunidade de trabalhar na prefeitura, trabalhavam, quem não tinha, era complicado. As empresas eram limitadas de empregados, porque não crescia muito. Mas depois disso tudo mudou. Depois disso tudo, a Barra Velha começou a ser outra, entende? E aí está aí, é tão importante o fato dessas empresas estarem aí, e começou a valorizar. E veio para cá tanta gente, tantos atacadões e mercadões, e um fator muito importante, temos muitas empresas pequenas, eu falei de duas grandes, temos muitas empresas de 30, 40, 50 funcionários, que tem o mesmo valor de uma grande, logicamente, porque está aqui na nossa cidade, pagando imposto, gerando emprego e renda. Daqui, a gente agradece, a gente sabe disso, as pessoas têm seus méritos, seus valores. Então, através de empresa grande, ela pode trazer 50 pequenas. E se forma, talvez, maior do que essas 50 pequenas juntas, talvez seja maior do que aquela. A gente não analisa dessa maneira, eu analiso. É verdade. Tá? É verdade, mano. Então, se todo o ecossistema que ela gira, né? Exatamente, exatamente. Tem aqui hoje gente que dá suporte para a van, transportadoras. Tem quantas aqui em Barra Velha hoje? Tá? Então, a logística feita aqui é muito grande. Aí, a logística mesmo da Sebrace, né? Quantos caminhões e empresas que estão trabalhando ali dentro, cara? Então, tem, como diz o tempo para todos. Tá? Eu falei aí, terça-feira à noite, com um amigo meu. Ele tinha uma van, fazia fretamento. Ele disse, não, eu acabei vendendo. E estou muito bem. Ele disse, ah, que legal. Eu estou trabalhando na Transbem, que é a transportadora da van. Eu trabalho, normalmente eu saio de manhã, de noite estou em casa, faço o trecho curto. A viagem que eu fiquei mais tempo fora foi 35 dias, mas normalmente é programado para você. Cara, é muito bom trabalhar lá. Veja bem, não é importante. Ele é família daqui também. Cara, assim, tem tudo, Barra Velha, hoje. Eu posso dar estudo para meus filhos, posso dar isso. Então, na verdade, hoje nós temos... Quantas faculdadezinhas que tem, pequenazinha não, faculdades sim. Que tem aqui na nossa região em Barra Velha, nosso município. E nós falando de Barra Velha, eu incluo Itajuba, que é um bairro importantíssimo para nós. Itajuba é um bairro com uma história muito bacana também, né? Porque também ali os pescadores de Itajuba lutaram muito para Itajuba chegar. Os donos de imobiliária que eu tenho lá, meus parceiros, meus amigos, a família da imobiliária Solange Tavares lá, e também acreditaram em Itajuba quando a coisa estava lá embaixo. Então, quem acreditou e está aí no mercado, como eu, como essas outras imobiliárias, da Tavares que eu falei aí, a Solange, e outras, tá? Então, ali porque acreditaram que um dia o negócio ia explodir. E está aí. Explodiu da maneira que nós queremos, se vende, tá? Tem cliente, dinheiro vem de fora, normalmente, tá? O cara vendeu uma casa lá em Guarapuava, outro dia, veio ali e comprou uma comigo, porque, não, eu vou vir morar aqui tem muito emprego, eu vou trabalhar aqui. Eu disse, eu falei lá atrás isso continua, é frequente, tá? Frequente. Nós estamos numa cidade perto de portos e aeroportos, tudo muito perto. Muito cidade, bem localizado, diga-se. Nós temos uma autopista, né? Tá, BR-101, nós temos muitos predicados a favor de nós. Aliás, temos dois portos em cada extensão do município. Nós somos, isso é frisado não só por mim, por muitas pessoas.
Se você vier do norte para o sul, a primeira praia do estado. É. O primeiro cartão postal mais bonito que tem, somos nós. Nossa cidade tem tudo o que você espera. Não temos ainda algumas coisas assim que é de grande, mas vamos ter, logo logo vamos ter um hospital. Eu acho que os prefeitos e os vereadores vêm trabalhando para isso. Mas já temos boas clínicas, temos um PA que atende muito bem, temos tudo na cidade que a pessoa pode vir morar aqui e nós temos um custo de vida barato, dito por pessoas que moram fora daqui. Não, o custo de Barra Velha é mais barato que lá onde eu moro. Até eu tenho clientes aí que comprou da gente, que a gente faz contato. Vou dar um exemplo, ele mora em Jaraguá, o Joinville. Ele vem passar o final de semana. Ele vai e faz a compra da semana dele aqui, ó. Opa! Aí ele... Telefone. O que que acontece? É, ele tem tempo de comprar. Até para os mercados é melhor, ele gasta mais com ele. Quando tem tempo de comprar no mercado, tu acaba comprando aquilo que na hora que tu está trabalhando, tu está preocupado com teu horário de trabalho, ou com a noite que tu está cansado. Chegou, tem que ir no mercado. Cara, trabalhei o dia todo, vou no mercado. É, na verdade, eu citei exemplo de Jaraguá e Joinville porque é o maior número de proprietários que veraneiam aqui de moto. E eles aproveitam bem isso. Eles vêm para cá, final de semana, curte, né? Então eles têm, eu falei de tempo, que eles têm tempo, porque quando tu tá com tempo, tu acaba fazendo mais coisa com mais tranquilidade. Mas assim, ó... Como eu falei de Itajuba, né? Nós temos um bairro muito forte que é São Cristóvão, nós temos outros bairros fortes, e hoje até o Escalvado ali, ó, dá para sair agora um loteamento de uns amigos meus, e pequenas empresas já tem ali, atrás da Polícia Rodoviária. Você vê que Barra Velha, nós falamos em pequenas empresas, se a gente for lembrando e nominando aqui, tem Itajuba, tem o São Cristóvão, tem o Sertãozinho, tem... Escalvado, que é tem. Quinta dos Açorianos, que está... Tem vários núcleos, né, na cidade. Quinta dos Açorianos cresce, que é uma maravilha. E nós temos um fator muito importante que cresce, é a região Rua Paraná e Vila Nova. Eu conheci aquilo ali, tinha duas casas na época. A gente vinha para Barra Velha, né, estudar ali, e às vezes vinha de bicicleta, de carona, de ônibus, mas era muito difícil passar ali a pé, que dava... Não dava certo a segurança, a gente tinha medo, garoto pequeno. Mas a realidade hoje é uma maravilha essa região. Cheia de empresas, de madeireira, e empresas de logística, empresas de tecnologias. Né? E aí, veja bem, essa é a Barra Velha, que é a realidade da Barra Velha. Gerando emprego, vindo gente. O dinheiro passa, porque o dinheiro ele tem que... Aquilo que nós falamos atrás aqui... Famílias que não vendem um terreno por muito tempo, ou às vezes uma pessoa, ele não ajuda muito no crescimento. Ele estagniga, fica estagnado, para. Porém, tem que vender para girar, porque o propósito do dinheiro, ele foi feito não para ficar só na mão de uma pessoa. Ele tem que girar. E o mesmo R$100 que eu gasto aqui num comércio, em Barra Velha, ele gira. Ele vai no outro comércio, ele vai no dentista. Ele vai no médico, ele vai na farmácia. Aquele 100, tá? Ele... Quanto já virou, né? Quanto já virou, tá? Né? Ele paga lá fora, tá? Né? Paga o título no banco, paga o cartão do crédito, sei lá. Tá? Então, o dinheiro é assim. Dinheiro se gira milhões, mas se tu for juntar tudo, não tem milhões. Ele tem a circulação, e são números que geram. E esse propósito é muito importante. Nós temos uma cidade que o dinheiro gira, e passa em mão a mão. Que o pedreiro chega hoje, sexta-feira, essa hora, estão recebendo o dinheiro da semana, que ele já vai gastar. Então, esse dinheiro é dinheiro que gira. O servente, o pedreiro, o eletricista, sei lá, o consultor, normalmente, semanalmente ou quinzenalmente, ele está recebendo. Isso é importante, porque já vai para o mercado, já vai pagar água e luz, já vai... Então, olha só, gente, tendo dinheiro, não tem dificuldade para ninguém. Embora ele pode ganhar mais ou menos... Mas ele se vira, ele se mantém. E a nossa cidade está propondo isso. Uma cidade que está propondo. Claro que nós dependemos muito ainda, além da indústria, do comércio que tem, das vendas de construção civil para vender para quem vem veranear. Claro que tem aí grandes empresas hoje
né, fazendo grandes empreendimentos. Esses empreendimentos chamam muita atenção de outros empreendedores. Por isso eu falei Barra Velha, Bola da Vez. Eu estimo que mais ou menos dentro dos 5 anos nós teremos mais de 3 mil apartamentos construídos em Barra Velha. E poderá chegar a 4, talvez até mais. Isso dentro dos próximos 5 anos. Tá? Como está forte, firme, com saúde, né? Eu sinto para nós ver essas coisas tudo acontecer. Na realidade, existe uma compra de terrenos, principalmente frente para o mar, que é o filé mignon da coisa, que todo empreendedor, construtor quer fazer. E esses prédios, um faz 20 apartamentos, outro faz 30, mas tem aquele que vai fazer 50, vai fazer 80. Então, tu vai somando. Hoje, se tu pegar as empresas que fizeram, tipo lá o condomínio Vila Soriano, tem 720 unidades de apartamento. Aí eles estão fazendo para cá, vai ter mais 500. Aí a outra está fazendo mais 300 e pouco. Então, nós já falamos em aproximadamente 1.000 e alguma coisa. Tá? 1.300, 1.200. Fora, não falamos em prédios pequenos que estão acontecendo e sendo feitos de 5, de 10, de 8 apartamentos, de 4 apartamentos, e está vendendo também. Isso aqui, eu estou falando da Praia do Tabuleiro, mais ou menos, e a Praia Central. E Itajuba também. Tem outra força de edificação. Tá? E todo esse pessoal, para começar, se um prédio não morar ninguém, mas ele vai ter que ter alguém que cuide do prédio. Então, ele já vai gerar emprego para uma pessoa, um casal. Aí, olha só como é importante, né? Vai ter 10 apartamentos, né? Puta, mas eu preciso de uma diarista, uma pessoa que passa uma vez, duas vezes por mês. Gera emprego. Quantas diaristas que trabalham em 10 lugares, talvez? Elas têm 10 clientes. Ela não precisa ser exclusiva. Mas ela vai um dia outro, e assim vai. E aumentando o número de casas e apartamentos, está acontecendo isso em toda a Barra Velha, esse emprego vai aumentar. Vai ter, daqui a pouco vai ser difícil, e já está, tu achar uma pessoa que faz... Hoje, para você conseguir mesmo alguém para trabalhar em qualquer setor aqui em Barra Velha, tu tem que, olha, muitas vezes tem que esperar e muito tempo, porque os bons profissionais, esses é difícil tu conseguir. A gente está vivendo o plano de emprego? A gente está vivendo o pleno emprego na nossa região? Tá. Com certeza. Tem. É positivo. E tudo isso gera um movimento muito positivo também, né? Acho que é o principal ponto que o professor Celcides estava comentando, de que, pô, tá precisando, estamos precisando de gente, né? O tamanho da roda que gira, o tamanho do efeito dominó que isso tudo leva, e é muito positivo para a cidade. A gente está se encaminhando aqui para o final do nosso podcast. Edivelto, uma última mensagem que tu deixa para as pessoas no sentido de vida, de persistência, de vendas, um conselho, se tu pudesse dar um conselho para alguém, para um filho novo teu, ou conselho que tu daria que seria o de ouro? Essa é uma responsabilidade muito grande, dar um conselho. Mas eu, Edivelto, eu falaria e falo para meus filhos, começa por ser sério, honesto e cumprir teus compromissos. E a partir do momento que tu marca o teu horário, que é 3 horas da tarde, tu chega 3:10, tu já não está cumprindo. Então nós temos que pensar sempre nisso. Ah, não, eu vou depois. Não. Agora a pessoa começa assim, ó. Respeite o próximo. Trabalhe com dignidade. Faça aquilo que você gosta. E estuda, jovem. Se profissionalize, seja um cara que não tenha medo de sentar no banco de escola e ser alguém. Eu tenho exemplo de sobrinho, de amigos, de filho, que estudaram e estão muito bem. Estão ganhando um salário fantástico. Tá? Fizeram uma faculdade. Então, veja bem, a partir do momento que tu investe em ti, ou tu investe no teu filho para fazer uma faculdade, ele vai ganhar mais do que o pai. Eu duvido. Tá? Então, cara, tá aí para ti ser o que tu quiser. Vai depender da tua vontade. E dizer assim, pá, mas hoje eu... Um amigo meu lá na praia fala, não. O Erivelto fez muito isso. O Erivelto trabalhava de manhã cedo, à noite ia
me diverti um pouquinho com meus amigos solteiros, tá? E no outro dia, às 8 horas da manhã, eu estava trabalhando. Mais tarde, passava um amigo meu e dizia assim, cara, a praia está cheia, tu está aí trabalhando. Quer dizer, eu tenho um compromisso. Eu não larguei meu compromisso um dia, Bruno. E às vezes eu fico viajando muitos dias fora, que agora, depois de um certo, eu tenho um tempinho, às vezes, de sair uma semana. Eu fico, às vezes eu me pergunto, porque o serviço é um vício, né? Eu digo que é um vício também trabalhar, além da necessidade, tá? Porque quando você fica sem trabalhar, você fica, putz, me falta uma coisa. É necessário? É bom, mas falta. Então, veja bem, procura ter esse vício bom que é trabalhar, não outras coisas que a gente vê por aí. Jovem, você tem tudo para fazer esse país 10 mil vezes melhor do que ele é. Só depende de você. Mas vai à luta, tá? Porque dentro de casa, sentadinho, tomando o cafezinho da mamãe, você é muito bem tratado, é muito bem quisto, vai ganhar beijinho, vai ganhar amor. Mas lá fora você tem que aprender. E aprenda, porque o mundo lá fora está para te ensinar. Ele tá, a porta está aberta para te aprender tudo que tu quiser. Coisas boas, fala. Coisa ruim, esquece. Não tem retorno. Tá? O crime não compensa, vamos dizer assim. Vamos partir para o lado bom. Sejam, tenha fé, tenha fé, né? Escolha uma religião, seja qual for, mas cumpra e forme uma família, né? Que é importante, família é importante, mano. Na vida da gente. Quando é que o cavalo passa encilhado? Cara, tu tem que estar preparado para isso, porque tu nunca sabe, mas ele vai passar. E tu tem que, naquela hora, tu tem que dizer assim, vou ligar meu start, porque é minha. Né? Aperta o botãozinho e sobe no cavalo. Parece, eu não posso te dizer assim de que forma, porque para mim pareceu. Mas parece para muita gente. Mesmo que seja um emprego. Não é o caso de comprar uma empresinha, na época eu comprei, que era pequenininha demais. Tá? Mas aparece para um emprego. Às vezes você diz, ah, mas eu não quero fazer esse tipo de coisa. E é aquele negócio que você vai se dar bem. Quantos corretores que eu contratei, o cara diz, ah, mas eu não sei se deu bem. Eu tenho casos de corretor ali que... Hoje é fazendeiro, mas trabalhou comigo 20 anos. Tá? Deu certo. E vários deu certo. Até corretor que ficou 27, 20, 20 e poucos, 22 anos comigo. É, eu acho que eu não sou um patrão muito ruim. Eu sou meio bom. Até 10 anos, 20 anos. Tenho vários funcionários nesse período que ficaram. E tem agora ali os mais recentes que estão ali, 5 anos, 6 anos, 4 anos, até mais, 8. Então a gente acaba formando, porque o nosso escritório, o Alcides sempre vai lá tomar um café com a gente. Eu chego de tarde, a gente compra um cafezinho, com uma misturinha, né, como dizem. Divido com o pessoal. A minha mulher é uma pessoa muito... nesse lado, tem um coração muito bom. Trabalha comigo, né? A gente trabalha junto, é uma coisa importante. Mas ela diz, eu não me sinto bem. Eu comprar um sanduíche para mim e não trazer um café para nós. Tudo lá. Não é muita gente, dá para fazer isso, tá? Nós estamos lá, mais de 10 pessoas trabalhando hoje, 3, 4, umas 13 por aí, e a gente acaba fazendo essa união em família, que a própria empresa é familiar, então a gente considera que todos são com certeza, né? Amigos. Esse dado humanitário é fundamental. Tem que ter o lado humano, falar mais alto também às vezes, sabe? Eu participei de muitas campanhas para ajudar. Eu fui 9 anos gestor dessa igreja aqui nossa, do Centro Divino. Botei com a equipe fantástica que eu vim, que colaborou muito comigo. Botei embaixo e construí a igreja nova. Colaboração, muitas pessoas. Muitas pessoas. O cara que mais me acompanhou, assim, falo de novo, foi o saudoso Samir e o saudoso cunhado dele, seu Eugênio Silva. Me acompanharam, me ajudaram não, ajudaram a igreja, mas ajudando eu, a igreja está ajudando a gente também. Então são pessoas assim que, tem gente que não sabe disso, mas aquela igreja está ali, a gente sempre valorizou o cara que dava R$5 para ajudar. E talvez estava dando igual quem dava 500, tá? 500 mil. Então, a fé é a mesma, é tudo igual. Com certeza. Com certeza. E a gente trabalhou ali com uma equipe fantástica, sabe? Conseguimos nesses longos, entre 8 e 9 anos, fazer essa construção que está ali até hoje. Belíssima, que chama atenção, tá?
chama atenção, porque ele é diferenciado. E esses trabalhos que eu fiz juntamente com essas pessoas, isso me deu muita realização, muita satisfação. Eu tive a oportunidade, eu fui chamado para fazer isso. Eu fui chamado. Engraçado, né? Eu estava um sábado trabalhando, que eu trabalho sempre aos sábados, e chegou uma equipe da igreja e disseram, Erivelto, queremos falar contigo, está conversando. Olha, nós viemos aqui porque só dá teu nome. Eu disse, mas o que aconteceu? É assim, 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 assim. Disse, cara, me dá uma semana para pensar. Eu fui, porque eu estava sendo chamado. Eles estavam representando para mim o pai. Claro, com certeza, tá? Com certeza. Então, esse é um cavalo auxiliado também, é. Não deixa de ser. Às vezes dizer não para alguma coisa, para ajudar alguém, você está deixando de montar no cavalo também. É tudo, se for analisar, uma lógica da vida, tudo é, passa a qualquer momento. Tá? Às vezes tu deixa de fazer um bem, e lá na frente tu não sabe como vai ser compensado. E tu vai ser. Tá? Essa é a história. Gente, eu digo assim, ó, falei bastante, a gente pode falar mais, não tem problema, até vou deixar aqui. Né? Não, a gente vai ter que fazer uma série de episódios contigo aqui. Vamos fazer, tem mais história, tem mais histórias, vamos fazer. Não tem problema, eu sempre gostei de ajudar o município, até porque eu devo uma gratidão ao município. É aqui que eu moro, é aqui que eu crio meus filhos, é aqui que eu tenho minha empresa, que eu gero emprego. Claro que gosto do estado de Santa Catarina inteiro. Tá? E o Brasil também, mas Barra Velha, para mim que nasci aqui, mais uma vez dizendo, no bairro Sertãozinho, Barra Velha é fantástica, é receptiva, Barra Velha é tudo de bom. É uma cidade onde você pode viver e pode ter amigos, que é importante. Tá? É muito importante você ter amigo. Na vida, a gente sem amigo é meio complicado. Você não pode ser uma ilha. Né? Seja uma ilha, mas com um coração grande. De continente. Um continente, né? Valeu, gente. Muito legal, obrigado. Muito legal. Obrigado. Um abraço a todos. Seu Alcides, o senhor avaliza? Avaliza em todos os sentidos pelo seguinte, porque eu morei durante 50 anos em Joinville, uma cidade enorme, grande, que eu amo aquela cidade, amo de coração mesmo, mas uma coisa certa, são 15 anos agora que eu estou aqui em Barra Velha, praticamente radicado aqui em Barra Velha. Vai completar 15 anos dia 3 de fevereiro. Olha só. Vai completar 15 anos. Que festa lá. E nesses 15 anos eu comecei a ter uma paixão por essa cidade. Então, hoje eu me sinto assim já um filho de Barra Velha. Que bacana. Por incrível que pareça. Porque aqui realmente é como o Erivelto falou, entende? Aqui você tem tudo. Aqui você tem... O mais importante, não pode faltar no ser humano, a amizade. Isso é que tu começa a ter um segmento correto. Porque a amizade é acima de tudo. Você tem que ser amigo. Não olhar pelo lado, muitas vezes, não pelo lado financeiro. Não pelo... O que manda é você sentir dentro de você mesmo, sentir que aquela pessoa... Da mesma maneira que você se dirige a ela, ela se dirige a você com amizade e com carinho. Com isso que eu considero muito, entendo. Então, eu tenho isso aí. Graças a Deus, eu tenho também esse lado positivo na minha vida. E como é bom nós estar falando aqui, né? Eu já me despedi da reportagem aqui, mas é assim, ó. Quando tu tem amigo, quando tu tem alguém para conversar, você está fazendo bem para a tua saúde. Teu. Sim. Mas sempre pensar isso. Uma pessoa que não tem essa capacidade, às vezes não é culpa dela mesmo, é uma pessoa fechada, ela acaba sendo uma pessoa, se for analisar, doente. Né? É. E a gente poder sair, bater um papo, poder tomar um café, poder, né, ou como o Alcides, tocar um violão para a gente ouvir uma boa música, né? Coisa boa. Tá? É muito importante. Nós temos essa oportunidade na vida, né? Deus nos dá tudo para nós. Tudo, tudo. Tá? E com essa reflexão que a gente fecha o podcast Marazul de hoje, agradecendo a todos que acompanharam até aqui, principalmente ao seu Alcides, ao seu Erivelto, que esteve aqui conosco hoje. E o podcast fica à disposição no YouTube, nas plataformas digitais da Marazul, para poder ser visto e acompanhado em qualquer hora do dia, em qualquer local que a pessoa quiser, para poder nos acompanhar. Muito obrigado e até a próxima.